Olá, meus irmãos, boa noite, tudo bem com vocês? Fico muito feliz em estar aqui mais uma vez compartilhando a palavra do Senhor. Gostaria de agradecer também aos nossos irmãos de Moçambique e Angola que têm nos acompanhado e orado por cada um de nós. Também estamos em oração por sua família e pelo trabalho missionário que está acontecendo aí em vosso país. E você, já parou para pensar em como tem conduzido sua vida? Como tem buscado conhecimento no que, com quem e como? Ou até mesmo se a cada escolha que você tem feito na sua vida hoje vai levar você e sua família até o céu? As palavras contidas no livro de Provérbios é a sabedoria na prática. E ali ensina que a religião cristã está diretamente ligada com os afazeres comuns de nossas vidas. Quando começamos a ler os primeiros capítulos, ali aprendemos que o temor do Senhor é o princípio da sabedoria. E todos aqueles que dão ouvidos a Jesus habitará tranquilo, ficará muito calmo e não vai temer o mal. Mas gostaria de meditar com vocês hoje no capítulo 2, versículo 6 de Provérbios, que diz assim: Porque o Senhor dá a sabedoria, e da sua boca vem o conhecimento e o entendimento. Então, se o temor do Senhor é o princípio da sabedoria e ele dá essa sabedoria, logo podemos entender que o princípio dessa sabedoria, a sabedoria em si, é um dom divino. Mas o que é princípio e o que é esse temor do Senhor? O princípio, ele é o começo da existência de algo ou de uma ação. Ou seja, esse princípio, ele serve como base, como raiz para alguma coisa. Voltando para o lado espiritual, este princípio, o temor do Senhor, ele serve como base, como raiz, porque ele é o princípio, ele é o começo da sabedoria que nós estamos recebendo de Deus. E este temor ao Senhor não é aquele temor em que gera medo, que faz nos afastar de Jesus. Este temor é o profundo respeito, obediência, amar a Deus, amar ao próximo, prezar pelas coisas celestiais, pelas coisas santas e também cultuar a Jesus. Um pouco mais abaixo do capítulo 2 de Provérbios, no versículo 10, diz assim: Porquanto a sabedoria entrará no teu coração. Então, se nós estamos temendo ao Senhor, estamos tendo essas práticas que elevam o nosso espírito, estamos recebendo sabedoria dos céus, está entrando em nosso coração. Ou seja, o caráter de Jesus está preenchendo o nosso coração e todo mal está saindo. E o conhecimento da palavra do Senhor, de entender o caráter de Jesus, a obra que ele tem na nossa vida, será agradável à tua alma, será agradável à nossa alma. Não é como o pecado que gera um peso, uma angústia. Será leve servir a Jesus e servir ao nosso próximo. E com isso, nós nos tornamos humildes em reconhecer que nós somos pecadores e que precisamos de Jesus em nossas vidas. No livro Grande Conflito, no capítulo 7, vem contando um pouco sobre a história de Lutero. E ali, um dos seus parágrafos cita que nada pode salvar o pecador a não ser pelo arrependimento em Deus e a fé em Jesus. O arrependimento vem através de guardar os mandamentos de Jesus e ter a certeza em nossos corações do que ele quer para a vida de cada um de nós. Se você deseja saber mais sobre como ter um arrependimento sincero perante Deus, venha assistir a partir das 11 horas da manhã ao nosso culto divino, com o nosso irmão Moses Coutinho, com o tema O Privilégio de Estar Errado. Compartilhe também com seus familiares, com seus amigos, com seus vizinhos. Curtam nossos vídeos, comentem para que mais pessoas possam ser alcançadas com essa mensagem. Um grande abraço, meus irmãos. Fiquem com Deus e um feliz sábado. Além do céu azul, foi Jesus preparar um lar para dar a quem a vitória alcançar. Anelo conseguir a vida no porvir. Com fé no meu Senhor Jesus, bem sei que eu de mim nada.
Mas sei que meu Jesus já me veio salvar. Agora quero eu ter fé no coração até seu rosto ver. Foi Jesus preparar um lar pra dar a quem a vitória alcançar. Anelo conseguir a vida no porvir, com fé no meu Senhor Jesus. Nada tenho pra dar, mas sei que meu Jesus já me veio salvar. Agora quero eu ter fé no coração até seu rosto ver.